Tô testando. Ah, agora sim. Hora que brota. E aí, galera, beleza? Salve, Bielzão. E aí, meu parceiro, bom dia. Bora que bora, Mike. Ô, brabo. Bom dia, meu mano. Mike maluco, meu. Bora que brota. E aí, galerinha, como é que tá a manhã de vocês? Tudo top? Como é que tu tá, Mike? Como é que tu tá, Bielzão? Obrigado aí, galera, pela participação. Pra bagunçar a parada mesmo. Galera, hoje a gente vai dar início ao Resident Evil 3, certo? Ontem a gente zerou Resident Evil 2 com Leon. Aí o que que eu vou fazer? Eu vou zerar. Vou zerar com o Resident Evil 3. Quando eu zerar, aí eu vou voltar pro Resident Evil 2 com a Claire. Eu ia fazer com a Claire. Agora ia jogar Resident Evil 2 de novo pra zerar. Só que aí eu pensei, não, eu vou fazer o Resident Evil 3 pra não ficar aquela mesmice, né? Tá ligado? Mais top, né? É, eu acho. Então. Essa. Deixa a câmera ali na parte inferior ali, que eu acho que ficou uma visão melhor, né, para quem tá assistindo. Eu tinha deixado na parte de cima e tava tomando a visão da cabeça do personagem. Então, o que que eu vou fazer? O pesadelo ainda tem um inferno, né, cara? Esse eu deixo padrão, igual eu deixei na outra. Vou deixar padrãozinho, né, cara? Deixar padrãozinho, padrãozinho. Bora lá. Até o intenso, ainda tem o pesadelo e ainda tem o inferno. Puta que pariu. This pandemic has spread faster than any disease in modern history. Authorities are bracing for more rioting tonight. He was knocked out conscious. He was City-wide emergency. E aí, namorada, bom dia, meu mano. Salve, salve. Chegou na hora certa, hein, meu parceiro. Bom dia. Hoje a gente tá dando início aqui ao Resident Evil 3. A galera que tá chegando aí vai pegar o comecinho fresquinho. Que da hora, hein. It's this foundation. That will continue to build a brighter future for all of us. Deixa eu ver se a legenda aqui tá ok. Isso. Stars. Let's go, bros. Tô fazendo live do lado B do Claire no remake. Depois já vou pra esse também. É, então, eu zerei com o Leon ontem. Aí eu ia fazer com a Claire, tá ligado? Só que aí eu pensei em fazer logo do Resident Evil 3. Depois que eu terminar, eu faço com a Claire, a outra. Aí eu volto pro Resident Evil 2 lá, tá ligado? Ah, gente, lembrando que os conteúdos que eu tô zerando, eu tô jogando lá no YouTube, beleza? Então, galerinha que puder dar uma focinha aí também, desce aí na... sobe, né, aliás, ah, sei lá, velho. É, você sobe e aí abaixo aí na bio vai estar o link lá do YouTube, é só você clicar
Aí você vai estar tá conferindo lá o os conteúdos que eu vou estar tá zerando, né? Ainda tá no início, né? O primeiro conteúdo que eu zerei agora foi Resident Evil 2. E aí, a minha ideia é de jogar todos os Resident Evil lá, tá ligado? Vai ficar bem, bem top pra quem gosta da coleção completa. E aí, Leozinho, salve, salve, é o Boquinha, e aí, meu mano? Tudo top contigo, rapaz? Bora que brota. Seja bem-vindo aí, Leozinho, tamo junto, meu parceiro. Vem, cara. E olha lá, descendo ketchup aí dela. Fez live ontem, Boquinha? Eu tinha saído pra fazer uns corre, cara, quando eu voltei, eu vi uma notificação tua. Olha aí, velho. Foi à tarde, né, cara? Deve ter feito umas 15 horas. Acordou, pô. Era só um sonho. Tá tranquilo. Gets worse every night. É, mas eu acho que hoje é real. And I can kiss this town goodbye. What's going on out there? Deixa eu ver aqui, né? Deixa eu ver se dá pra colocar. Seguinte. Campo de visão. Não dá, ó. Acho que só dá pra colocar lá no começo. Na próxima live eu vou tentar encher aquilo ali, o campo de visão, pra ficar mais amplo, né, pra gente. É uma coisa demais. Beleza. Fez live de que lá, Boquinha? Tava fazendo a live do Nintendo lá? Aquele joguinho lá do cabeça de xícara? Beleza. Agora é real, pai. E aí, tio Paulo, bora que brota. Bom dia, meu garoto. Beleza contigo? Aí, agora é real. Relaxa. E aí, tio Paulo, como é que você tá, meu parceiro? Tudo bem nessa manhã? Vamos lá, vamos lá. Who could that be? Hello? Jill, are you okay? Brad, is that you? Listen, you gotta get out of there. What are you talking about? I don't have time to explain. You gotta get out of there right now. All right, let me grab my... Behind you. Corre, corre daí, Jô. Pelo amor de Deus. Corre, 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 corre. O bicho tá bravo, filho. Lá. E a original é muito épica, é vaga, Maria, cara. Delícia. É, se bem que a do Resident Evil. Do Resident Evil 3 lá da época do PlayStation 1, ela usava uma saia, né? Uma saiazinha com a.
com a roupinha azul aqui, né? Obrigado. E aí, Lari? Bom dia! Bora correr também! Ai! Yeah! Aí, agora? O filme não vai rolar, é agora. Bora que bora, Lari! Bora que brota. Vai, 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 vai. Corta o bicho aí, velho. Bora, galera. Vai dar certo, vai dar certo. Vou sair dessa, cara. Tô igual o Goku. Goku sempre vence. Essa original é do 1, né? É, se for o traje, né? Eu me lembro que esse traje aqui, esse traje que ela tá usando é do Resident Evil 1, tá ligado? Quem se ligou no Resident Evil 1 sabe que esse traje aqui é o que ela usava. O Resident Evil 3 do PlayStation 1, ela usa uma saia preta e a roupa azul na parte de cima. Tudo curtinho, tá ligado? Tanto que eu sofri nesse jogo, não tá escrito. Eu tô jogando no padrão, né, pai? Tô jogando no padrãozinho. O intenso eu vou deixar pra jogar depois que eu zerar com vocês aí. Eu zerei com Leo lá no Resident Evil 2 Remake. Aí eu vou... Depois que eu zerar o 3 aqui na... Com ela, com a Jill, né? Depois que eu zero o Resident Evil 3, aí eu vou fazer o 2 lá e vou jogar com a Claire. Aí eu vou ver se eu vou jogar no intenso ou vou jogar no padrão. É melhor jogar no intenso, né? Eu já joguei no Leon, né? Vai fazer sentido. Ou não, né? Porque o cenário vai mudar, né? E aí, Sérgio? Bom dia, meu garoto! O brabo do setup chegou! Beleza contigo, meu parceiro? Bom dia, cara. Levou quantas horas, Lari, pra zerar? Você zerou no padrão ou você zerou no intenso? Sai daí, mano. Comer aí, pô. Cara. Vai, vai, vai. Door behind you, go! Ai! Don't think about it. We're gonna make a run for it. Come on, Jill. We know how this ends. No, I don't. Are we still a team? Always. Then do me a favor. Don't fuck up like I did. Go! É porque ela pede desculpa, caramba. E agora, hein? Parada aqui é poupar a bala. Dentro do limite. Se tiver como, é bala na cabeça deles. Lá do... Fica aí e não sai mais, né? Eu acho. Depois eu vou querer saber o paradeiro dele aí, pra saber o que foi que ele fez a respeito. Ele, com certeza ele morreu, né? Com certeza ele morreu, porque aí ele não ia ficar esse tempo todinho, não. Trancado? Uma hora ele ia querer sair, né? O zumbi ia devorar ele.
É o estacionamento do cobertor. Sai fora, miséria. Bichinho aqui. Bosta. Shit. Pra lá da minha volta. Nossa senhora, pinei demais. Aqui não tem necessidade. Não tem necessidade não. Sai fora, seu merda. E aí, teve nobre? Bora que bora, meu garoto! E aí, tudo jóia contigo? Como é que tu tá? Pera aí, galera. Adivinha? Nossa senhora, olha o bicho vindo, velho. Vai, liga essa merda, velho. Liga, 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 liga. Stuart, damn it. Vai! Arregaça, arriba, arriba, arriba. Pior que o carro caiu de ponta no chão, cara. Cara, nesse impacto aí, a Jill já tinha morrido, né? Mas, na vida, tudo tem... Deixa a sorte, né, do lado. Da sorte tá do lado. Cacete. Caralho, filha da puta, parou. A bala, velho. RPG. Igualzinho ele fazia, né? PlayStation 1 ele desviava, né? Pra dar botilha ele desviava. Esse aí ele segura o... Segurou a bala de RPG e jogou fora. We've been bringing survivors here. Here where? My guys have converted some subway cars into a shelter. Safe. I'm fine. Personal space. Okay, I get it. Let's go. Oh, come on. Who's the dipshit that closed this? Sorry, we're gonna have to go around. Hey, what do you know about that monster? Nothing. I've never seen anything like it. But it's no zombie. It knows what it wants and won't stop till it gets it. Don't you like that in a man? No, thanks. He's all yours. Listen, I promise you're in good hands. I'm with the Umbrella Biohazard Countermeasure Service. UBCS for short. Are you kidding me? Are you fucking kidding me? You guys are the ones who caused all of this. Whoa, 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 whoa. What are you talking about? You don't have to trust me, but I'm going to the shelter. You coming? Come on, it's this way.
isso bem aqui. O melhor. Hey, Captain. This fine young lady could use our help. Olha com a cara feia pra ela. You didn't even think to ask fine young lady her name. She is an elite operative of RPD, Special Tactics and Rescue Service. Her name is something Valentine. It's Jill. Nice to meet you, Jill. I am UBCS platoon leader Mikhail Viktor. My team was sent here to rescue civilians. Right. How's that going for you? The city is completely cut off, isolated. Most of the 100,000 civilians will wind up dead. Correction, undead. My platoon has suffered serious losses. Just keeping them alive is more than I can manage. Well, you can thank your corporate overlords for that. Yes. Well, we are doing all we can. If we can get this subway train moving, we can evacuate some survivors. But we need help. My men cannot do this alone. All right. I'm in. But I am on their side, not yours. Oh, hey. It's cool. We all want the same thing. Thank you, Jill. All right, Super Cop. Here you go. We can use this to stay in contact. I know what a radio is. Okay, first things first. We need to get you geared up. Yeah, head up to street level. You'll find supplies there. All right. Não, pelo caminho errado. Shit, Captain. They really took a chunk out of you. Nothing. De pólvora. Se tem alguma coisa. Vamos lá, galera. Working on it. So what's the plan? The old tanks got me clearing the tracks. You mind getting the subway infrastructure back online? And how do I do that? Let's start by restoring power. I'll navigate you to the substation once you hit the main road. Copy that. Let's do this fast. Sure. Vamos lá, galera. Ligar só o ventilador aqui, que tá um calor desgraçado aqui. Faquinha. Vamos dar essa faquinha aqui, ó. Da posição dela só pra ficar melhor. Faquinha vermelha. E aí, Lotzira? Bora que bora, meu mano. Salve, salve. Essa outra. Tem um gás. Gasozinho.
Ah, é bala ali. Engraçado, né, cara? No início do jogo já chegou recebendo duas bolsas já. Se fosse pelo menos uma, eu ia entender, mas logo duas. É, mas. Se eu não me engano, eu acho que no difícil, no intenso do no inferno, eu acho que eles não dão duas bolsas assim, não. Aliás, eu acho que nem aparece. Bora, agora. Bora que bora. Cartucho, copeta. Nem vou utilizar agora, cara. Eu vou deixar elas guardadas aí. Assim que eu já pego lá. Bom dia, bom dia, bom dia. Olha que brota, galera. Rapaziada que tá chegando aí na live, seja muito bem-vindo. Gotta get that train moving. Ih, rapaz. Vacilo, cara. Dá uma fita, eu vacilei, cara. Esqueci da. Esqueci da esquiva. Joga, velho, de novo. Vou morrer. Oi, vou morrer. Brabo do Razer. E aí, Clayton? Bora que bora, meu mano. Olha o brabo aí do COD. O brabo. Yes. E aí, Clayton? Beleza, pai? Vamos que vamos, meu garoto. Chegou na hora certa, cara. Chegou no iniciozinho do... do Resident Evil 3. Já passamos algumas partezinhas aqui, mas... Carlos, I've reached the main avenue. Which way do I go? See a big transmission tower? That's the substation. You'll have to circle around through an alley to your right to get there. You mean the alley that's on fire? Maybe. Surely a tall drink of water like yourself can put out a few flames. Fuck you. E consequentemente não vai dar, né? Vou atrasar eles. Foi, foi. Pólvora. Galerinha aqui. Tentar não gastar muita bala, até porque eu nem tenho muita, né? Tá de gastar bala demais aqui, eu tô ferrado. A senha desse cofre, cara. Cara, até agora eu nunca abri a senha. Eu nunca abri esse cofre, velho. Deixa eu ver se eu tenho algum arquivo aqui com as combinações. Mapa, inventário, documento. Aqui é a síntese de erva, de pólvora, boneco de Charlie. Nada, nada que poder abrir isso. Esse aqui é um segredo só meu e da minha linda rainha Aquacore. E ela nunca entregaria a um ladrão. Eu acho que eu tô na droga. Não sei se dá pra desviar assim, velho. Não, não consigo, velho. Eu não sei desviar deles assim. É possível, né? Só que eu nunca fiz isso. Eu preferia bater de frente com eles. Aquacore. Ah!
cantinho aqui. Aí pólvora, fazendo. Dá pra fazer de escopeta aqui, se eu não me engano. É, de escopeta. Já vou unir na. Mas tem. Pra nós. Aquacore. Tá aqui, galera, ó. É 9. 9, 3 e 7. 9, 3 e 7. 9, 3 e 7. Vou voltar lá só pra abrir logo esse cofre, né? 9, 3 e 7. 9 esquerda, 3 direita e 7 esquerda novamente. E vamos. O dano ainda tá ali. Sete. Maravilha. O que é isso aqui, cara? Mira laser pra pistola. Que legal. Aí, massa. Ah, que interessante. Ficou só uma bolinha vermelha. Também não vou perder tempo com ele aí não, que... Ligaram, não. Vamos lá, galera. Confirmar, né? Isso aí. Agora ele tá morto. Tá morto, galera. Granada. Mais pólvora aqui, ó, pra fazer um botão. Mais munição de pistola. A gásua. Acelera pra ter pegado o alicate também. Que aí eu já ia pegar a escopeta já de cara. Alicate. This must be the subway company's offices. Manual da ferrovia Catipés. Caso de apagão, o metrô automaticamente encerrará as atividades. Se a energia for restabelecida, use o painel de controle para confirmar as ações em que o trem deverá parar e os trechos de trilho que serão utilizado. Tá. Mais munição aqui de escopeta. Nothing. Ele aí. Droga.
Acho que eu tenho que fazer isso antes. Não tem que esperar ele me atacar, não. Tem que... Já tenho que dar esquiva já. Aí eu acho que eu consigo. Olha o munição de pistola aqui, ó. Vê se esse cara tá vivo. Tá morto, tá morto. Pavorinho aqui, ó. Já vou indo pra aquelas ali. Ficar alocando espaço à toa ali na, no inventário. Mais granada. O que é que tem nessa caixa aqui? Nem examinei ela. Esmeraldinho. Vou colocar lá no começo. Perto da... Perto não, na estação de trem, né? É só esse alicate aqui. Vou pegar. Guardar uma plantinha dessa. Fazer isso. Guardar outra. E essa esmeralda eu vou guardar. Fazer, sabe o que? Alicar essa chapa quente aqui. Legalzinho. Então vou usar a arma infinita também. Coisas aqui eu já vou adiantar, né? Outro rubizinho aqui, ó. Tem uns 4 rubis desse aqui. Tá. Então a plantinha. Vou pegar outro. Pronto, agora vamos. Vai, galera. Caralho, quase que não dá, cara. Era pra ter guardado esse rubi aí também, que eu não foi. Só vou utilizar ele lá na frente. Tá na estação onde tem aquela... Opa! Tá um... necessidade alguma. É quase a mesma coisa. Querida Jaqueline, bom dia! Como é que você tá? Tudo bem? Aqui, pô. A lavicate tava ali. Outro. Caso.
kit aqui. Pego esse. Guarda o Ruby aqui, que eu não vou utilizar ele agora. Tem um baú lá na frente. Mas aí, tô bem, mano. Preparou a pipoquinha aí pro pivô? O bagulho aqui tá brabo, fi. Pior que eu me esqueci. Não, eu vou fazer essa gravação bem aqui no finalzinho. Só pra não atrapalhar desses aqui, tá ligado? Esses aqui foram os que eu já cheguei a zerar. Aí, como é a primeira gravação que eu vou fazer, eu vou botar ela bem aqui na última. Tá. Pra não me perder e chegar a ponto de clicar lá em cima pra querer. Bora lá. You're UBCS? E aí, PR Play? É o gameplay, on, gameplay. Like that, right? No, wait, please. Mano, salve, salve. What the fuck? Caraca, o cara meteu a bala na cabeça do mundo, velho. Oh, stars, this soft. No wonder so many of you dead. And what are you, UBCS, killing your own people? He would have turned. Where's your sense of self-preservation? Go back to the subway station. We don't need a bleeding heart like you getting in the way. Tinha necessidade, cara, eu acho que não tinha não, viu, velho? Fiz isso aí de propósito. Se ferrou, prisão. A Umbrella Corporation acabou de me chamar para um trampo. Um trampo? Não sei como vou pagar minha pena perpétua pelo homicídio de 20 marginais, mas enfim, tá valendo. Melhor que passar o resto da vida morfando atrás das grades, preciso recuperar a foto. 89 kg, corrida de 20 km, 3 circuitos, virou ao 400 m. Erros, peguei o bonde ontem direto pro campo de treinamento da UBCS, onde eu atirei a minha primeira bala em 2 anos. Errei um alvo fixo a 400 metros pelos 10 centímetros. Eu nunca erro assim. Parece que eu desaprendi tudo, mas deixa. Vou ficar afiado. Aguardo. Vou passar pro próximo. Aí estendia demais. Bora nessa. Aí era o relatório dele que ele fez quando ele. A Umbrella aí chamou ele pra participar dessa guerra em troca da liberdade dele, né? Ou então diminuir a pena dele, né, cara? Outro papelzinho aqui, aviso do eletricista, gerador de uso da sociedade. Vou explorar pra esse lugar aqui, que deve ter algum item aqui. Ó, mais munição aqui. Ele é de suicida. Só pelo título a gente já sabe. Ele cravou a balinha na cabeça dele, né? É óbvio. Eita, tem um cachorro! Eu não sabia que tinha cachorro, velho. Esqueci. Nossa! Corre, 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 corre. Joga, velho. Eu fui muito animal, velho. Tô tentando me esquivar, cara. Espero primeiro eles pular. Mas eu. Mas era pra ser assim, né? Ah, sai fora, sai fora, sai fora. É. Esqueci que tinha cachorro aqui, velho. Tomei uma dentada à toa. Ah, não acredito. Pode ser palha assada. Caraca, meteu o tiro. Dá pra garantir, né? Droga, velho, não tá pegando, olha isso. Dano crítico. Bora lá, galera.
plantinha vermelha. Parece com a verde aqui já. Dá pra dar uma aprimorada aqui. Aumentar. É muito fácil conseguir aumentar aqui a quantidade de itens no inventário, cara. Pega nas bolsas. Pega muito rápido as bolsas. É, vamos. Ah, pegar a planta verde. Tá único lá. Não vou salvar agora. Aliás, eu vou, cara, porque eu me esqueci. Eu não sei se tem checkpoint. Então, tenho medo de morrer, né? Porque eu só me lembro quando eu tava jogando no modo inferno. No modo inferno e no modo intenso lá do Resident Evil 2. Se o cara morrer, o cara volta lá pro salvamento da, na máquina. Tem um checkpoint do lugares onde você parou, não. A caixinha aqui, vamos lá. Nossa. Oh my god. A barriga do maluco estourou, velho. Olha isso, galera. Pra lá. As granadinhas aqui. Tá bom, a gente nem tá usando um alicate aqui, eu acho. Tamanho do caranguejeiro, meu filho. Caraca! E agora? Não tem a planta roxa não, velho. Parasita. Ué, uma planta verde resolve. Cara, cadê a planta roxa, velho, no jogo? A planta roxa, ela é exatamente feita pra isso, pra desinfectar, cara. O jogo não tem a planta roxa. Eu acho que não tem não, velho. É uma putaria. Dá pra entender. Lá, tem um ali, ó. Droga, velho, já tomei uma aqui nas... Aonde? Ali. Vou pegar ativando esse aqui. Vai. Primeira já foi. Indo aqui, né? Vai. Porra, Rafa, me deu chute. E aí, Rafa? Bora que brota, meu garoto. Ó, o outro aqui, ó. Só pra ele relaxar. Ah, não, ninguém, velho. Eita, agora tá cheio. Vai. Yeah. Rafa, seu safado, velho. É o pro player do Outlast, pai. E aí, zerou o Outlast lá, Rafa?
Deu certo. Ô, meu pai, era pra... Cara, só ter atirado, que aí eu atordoava ele, velho. Aí, como de costume, eu faço só usar a plantinha verde que desinfecta. Desinfecta. Cara, eu não sei o que foi... Ó, agora me infectou de novo, velho. Ah, mano. Tá usando plantador assim. Tem que usar, né, cara? Tem que usar. Porra, velho. Sai fora. Zerei. Tô na DLC. Ah, moleque. Depois eu vou zerar esse jogo aí. Só que antes de zerar, eu acho que eu vou preferir. Não. Só que antes de. Eu acho que eu vou zerar. Vacilou, Yoshi. E aí, meu parceiro, beleza? Distraído ali, ó, tentou pegar eu na desprevenida ali, mas não deu bom, não. Corre, porra. Agora tu se fudeu. Droga, velho. Eu tô me esquecendo de usar as esquivas. Eu tô sendo animal. Aí. Cadê o outro? Aí, isso, delícia. Aí fica faltando só o outro. Toma, ó merda. E aí, tô de boa, pai. Aí, galera, foi, é só ir embora. Só ir embora, mete o pé, rapaz. Mete, caralho. Caralho. Toma. Droga, quase que ele me agarra, viu? Será que ele dá um abraço ali? Olha ele correndo. Isso, corre mesmo. Tô medroso. Aí, galera, foi. Já era, filho. Okay. Falta só interruptor principal agora. É. Droga, velho. Gastei muita... Com esses bichinhos, cara. Desnecessário. Vai pensar. Quantas. Eu fui infectado 3 vezes. Já imaginou? Eu ia ter que usar 3 plantinhas roxas ter que desinfectar. Eu tô esquecido, mas eu acho que esse jogo realmente ele não tem a plantinha roxa pra poder utilizar aí as outras plantas vermelho e verde, que é pra poder fazer um item forte, né? Cara, do Resident Evil 2, com o Resident Evil 2 Remake, né? Parece que esse aqui não tem, não, né? Bora. Carlos, it's Jill. I've restored power to the... E aí, eu tô bem, meu parceiro. Você? Tudo top? Right. I think I know the building. Really? Wait a minute. One step ahead. Not your partner. Eu sou sua parceira. Caraca, a Jill é muito, muito grossa, né, cara? Também, né? Aí, pólvora. Esse outro aqui, peguei não. E aí, avogato! Salve, salve, meu mano brabo! Bora que brota! Bom dia! Bom dia, bom dia! Tá pra guerra! Cachorrinho, né, galera? Passou, viu? E sumiram, viu? Toma! Stop! Ui. E aí, bro, beleza? Ele aqui eu consigo escapar. Engraçado. Lá vai! Droga, eu esquivei, eu apertei o botão. Fica aí, viu? Tem um pouquinho.
Lá vem ele, corre. Carlos, that thing is still alive. Cadê ele? Vem correndo. Meu irmão, fica tenso, viu? Salvar aqui, né? Só pra não... Caso eu morra e ter que voltar pra lá de novo. É foda. Essa caixinha aqui... Vou abrir. É um... Gaso, porra. Pra dar gaso ali. Eu já usei a gaso em todos os lugares, não é mesmo? Deixar ela guardadinha ali, né, galera? Pela ali, de boa. Vamos lá. Aí, agora vamos que vamos, né? Agora corre. Tô brabo, hein, homem. Pau. Ah, não, velho. Olha aí. Abre a porta, porra. Um delayzinho ali de uns 3 segundos pra abrir a porta ali, aí ela matou. Caralho, velho, eu tô gastando muita plantinha, cara. Gastando muita planta, na moral. Já tô... Caraca, velho. Meu life já tá... Tem que ir pra onde? Conecte os trens na sala. Ah, cara, a sala de controle, porra. Ele vai ficar me perturbando ali, viu, galera? Tá me perturbando ali. Vou tentar dar uma driblada nele aqui, porque ele não vai sair daqui não. O que eu posso fazer? Aí, deu golpe super saiyajin ali, vocês viram? Aqui, cara. Ah, tem que fazer alguma coisa. Ele dá o golpe do super saiyajin ali, ó. Chega, ele pula. Porra, tem que sair daqui, cara. Sai daqui. Calma aí, galera, só um momentinho. Deu um negocinho. Aproveitar e tomar uma aguinha aqui.
All right, where are we heading? Redstone Street. Train is stopped at Redstone Street. We need to reach. Ele tem que chegar à estação Fox Park. Beleza. Hey, I'm super cop. Consider it done. Fast. Das coisas. Station, RS. Então, Central. RA. SP3. Salva. Tempo 4. Que é isso? Unable to establish. Temos um erro ali, ó. Acho que é só aqui, ó. Vamos ver se vai dar certo agora. Brecou, hein? Fica no 2. É o 3, né? 3. Joga, cara. Rankle Central, deixar o 4. Ah, é o 2. É o 2, galera, agora. Puta que pariu, velho. Tá brecando. Três. E um. Três. St. Michael's Tower. Record. Tava sai de Faustão. Calma aí, galera. É, o RA está certo. Tô errando é aqui. Você vai sentar na cabeça. Calma aí, galera, que eu já vou terminar essa bagaça aqui, velho. Não é possível, cara. Dance Michael Clock Tower. Deixa eu ver se é o outro S. Eu vou deixar esse SA aqui pra ver se dá certo. Olha! Quase, cara. Eu acho que eu tenho que mudar só o número. Aí! Carlos, it's me. I finished encoding the subway rail. Conseguimos! Agora que brota! É open, tá open. Agora é só a gente voltar, né? Só.
ser uma delícia. Vai acontecer nadinha de nada, viu, galera? Bicho, agora eu tô levantando. Caraca, isso é muito chato, velho. Não quebra, velho. Quebra fácil não isso aí, véi. Cacete. Fazer o seguinte, vai tentar vir por aqui, né? Ah, pegou ainda, velho. Droga, velho! Ai, sai daí! Ele já chegou metendo logo a porradão. Eita porra! Caralho! Chegou metendo logo a sequência ali. Ah, meu pai. Porra, tava doido. Aí, parei onde tava. Parei na pasta da estação do metrô. Droga, cara. Droga, tem outra ali, velho. Já sai por aqui. Olha, tem uma maleta aqui, cara. Deixa o pé aqui, já era, esquece. Ah, esquivei, cara. Esquivei, sai fora. Olha o golpe do Super Saiyajin, ó. Vem comigo! Já é feio. Ah! Ai, sai! Sai. Só corre, galera, só corre. Consegui, cara. Ai, levou uma porrada. Será que eu vou conseguir? Vai, cara, passa. Ah, meu pai do céu. Vou morrer. Meu irmão, cara. As últimas. Carregador ampliado. Muito bem, garoto. 33 balas. Ah, não tem um planta, não tem um. Vou botar essas itens aqui e aí eu posso pegar algum kit aqui, né? Ah, ainda tinha um verde, ó. Joga, velho. Ah, o verde eu tenho, é o azul que eu diga. Cacete. Coronha tática da espigarda aí, galera. Agora que brota. Tá achando aqui. Agora vai ficar mais top, né? Tem planta. Feliz. Logo salvo aqui. Bora.
vamos lá, galera. Tá certo, vamos fugir desse trenzinho. Nice job, Super Cop. I'm impressed. We back in business? Yeah, mostly. But we need 30 to 40 minutes to finish maintenance. Nikolai, how are we doing? The town's crawling with those freaks. No chance of fighting our way out of the city. Why is she here? She's helping get the trains running again. Bad time to start carrying dead weight for it. She's unreliable. Can't pull the trigger when it counts. Hey, take it easy. She'll get you killed. Sorry about that. Everyone's a little worked up. Oh, come on. Not again. It's me he's after. Hey. I'll buy you some time. Hey, wait. Wait, Jill. No! Damn it. Come on, you creepy-ass stalker. You want stars? I'll give you stars. Droga, vacilei. Vacilei. Ah, meu pai. É muito mole esse. Eu tava deixando a câmera pra ele exatamente pra isso, pra poder pegar essa parte aí. Ó. É isso que eu queria. Preparar a granada. Vai-te embora. É isso aí. Faltam 15 minutinhos pra acabar. Carlos, do you copy? Assim. Carlos! Oh, shit. Oh, I need to find another way out. Encontre uma saída para a superfície. Beleza, galera. Galera, eu vou fazer o seguinte. Faltando 15 minutinhos aí, certo? Eu não vou estender. Vou puxar um pouco de Call of Duty aqui, tá bom? Contribui com um total de 4 mil ao desafio meta. Que isso? Tamo junto, meu garoto. Ai, falta milzinho, cara, pra bater a meta. Falta milzinho pra bater a meta de 10 mil pontos aí, cara. Caralho, tamo junto. Mike Maluco contribuiu com 1.100, pô. Tamo junto, meu parceiro.